On the second day, the great battle would be over for these liberators, but the battle would once again commence on the flat plains to the west, where the phoenix would arise once more. Two warriors would emerge to face this foe, one from the ancient lands of Nubia, the other from the northern land of Alba. Shut up, bitch! I'll blow your goddamn head. Freeze! Police! Drop your weapons now! Welcome. This rap party is anyone's job. Jokers, this ain't Halloween! Salve galera, sejam bem-vindos ao canal Tela dos Games. E para hoje eu vou estar começando este grande clássico aqui do PS1, Urban Chaos, né? Caos Urbano. Esse jogo aqui, né? Essa série, ela nasceu no PC, ela era exclusiva do PC e posteriormente ela foi lançada para PS1 e, se não me engano, Dreamcast. Aí na descrição do vídeo vai estar as plataformas que ele é disponível. Bom, eu vou estar trazendo aqui na versão do PS1, inclusive eu tenho esse jogo original na Steam, que eu comprei no Natal de 2020, porém, cara, não abriu de jeito nenhum, não consegui fazer rodar aqui no meu PC. É um jogo muito antigo, né, muita incompatibilidade com o sistema operacional de hoje, então é um jogo que eu tive que deixar a versão do PC, né, e jogar na versão do PS1 aqui. Bom, esse jogo aqui, essa série, eu conheci ela no PS1. Inclusive, a maioria das pessoas não conhece Urban Chaos do PS1. Acho que a maioria, né? Falando em Urban Chaos, a primeira coisa que vem em mente é o Urban Chaos do PS2, né? Que, inclusive, quem conhece Urban Chaos do PS1 e do PS2 considera, né, o do PS2 melhor. Cara, eu pra mim dá empate, mano, porque esse jogo aqui eu curti demais, joguei muito e é um game sensacional. Eu vou ler aqui um pequeno resumo sobre o jogo, né, eu vou deixar o resumo completo da história na descrição do vídeo, mas aqui na série eu vou estar lendo aqui um pedaço dele. Bom, a história, né, do jogo começa com Darcy Stern, que é essa personagem aí, né, essa policial. Bom, ela se junta, né, ao departamento de polícia de Union City. Muito do seu tempo é gasto lidando com os Wildcats. Wildcats é uma gangue, né, que aterroriza
Union City. Essa gangue ela está ficando cada vez mais ousada em suas atividades criminosas. Com a ajuda de um vigilante chamado Hopper McIntyre, Darcy começa a acreditar que os Wildcats planejam tomar Union City. À medida que os Wildcats ficam cada vez mais ousados, Darcy descobre que a gangue é liderada por Mac Bane, um candidato a prefeito de Union City. Eventualmente, os Wildcats tentam uma aquisição hostil da cidade, que finalmente é repelida por Darcy, Hooper e a polícia. É isso aí, galera. Um pequeno resumo lido, e o resumo completo vai estar aí na descrição do vídeo. Vamos estar iniciando esse grande clássico aqui, galera. Aqui no canal. Temos a configuração de áudio aqui. Já tá certo. Que nostalgia essa música, mano. Caramba. Bom, beleza. Vamos ter aqui etapa de treino, né? Os treinos da Darcy para ingressar na academia de polícia. Bom, temos os três primeiros aqui que já são liberados, né? Temos motorista bronze, tutorial de combate e treino psíquico também, mental. Vamos lá começar com driving bronze. Complete 3 voltas no tempo predestinado, né? Eu não encontrei uma ROM traduzida deste clássico, então vai ser em inglês mesmo. Bom, tá aí os comandos do jogo. Quadrado é soco, X ela pula, triângulo é chute. Ah, um ponto negativo do jogo é a mecânica de carro, mano. Controlar carro é muito sinistro nesse jogo. Bom, segurando a bolinha, ela tem um rushado aqui, um rush, uma corrida. Agora o combate do jogo pra época é muito bom, mano. A única coisa que é o meu ponto negativo no jogo é o carro, né? Dirigir carro. Ah, eu me lembro que é o seguinte, galera, ó, você dirigindo, ó. Ó, se chegar a frear, mano. Vou mostrar aqui pra vocês freando, ó. Ó, fica muito ruim, ó, fica muito bugado, ó. O carro dá uma parada, ó, ele não acelera. Então, o bom mesmo aqui é reduzir a velocidade, largando o botão do acelerador no X, ó, e dobrando, ó. Aí fica bom de controlar. O freio é muito inútil nesse jogo. Deixa o carro muito bugado. Pronto. Ah, temos ali, ó, força, constituição, reflexos e estamina. Pelo que eu me lembro, vagamente, aquilo ali vai aumentando conforme vamos progredindo no jogo, completando as missões. Aquele velho bug de áudio que acontece, me lembro. No PS1 também tinha isso. E vamos continuar o jogo aqui. Bom, agora quando a gente completa, fica assim, ó. Tira aquele... A bolota fica cinza, ó, não fica dourada. Bom, liberou aqui, ó, Driving Silver agora, ó. Circuito avançado. Complete agora 2 voltas em 120 segundos, ó. Okay, Stern, you're doing good. Here's what I'd like you to do. Okay, Stern. Make 2 laps of the intermediate. Faça 2 voltas no percurso intermediário com um tempo limite. Durante um ponto de sua corrida, de sua volta, né? Reverse park, né? Estacionar de ré. E faça uma parada completa. O tempo irá começar quando você entrar no veículo.
Ô louco. Aqui, ó. Estacionar de ré. Good start. Now go, go. One lap left. Era pra ter freado aqui e não quis frear. Fechei. Good stop. Now go, go. Boa parada, agora vai, vai, vai. Tem que ser de ré também. Good work, Stern. Aí sim, mano. Ok. Mais uma etapa do treino concluída. Bom, então, eu acho que nessa parte aqui, nessa primeira, eu vou fazer Driving Bronze, que eu já concluí. E agora tenho Driving Silver, que eu concluí, né? E agora Driving Gold. Bora. Complete duas voltas em 2 minutos e 20 segundos. Ok, Stein. This is it. The tough one. Get around the advanced track as fast as possible. There are two points at which you will have to reverse in each lap. Tem dois pontos para estacionar agora. De ré. Truck, será que é uma caminhonete agora? Ah, é uma caminhonete agora. Nossa, agora não freou. Good stop. Now go. Agora aqui. Nice stop. One lap left. One lap left. Aí sim, cara.
Reverse into the parking spot to finish, rookie. Rookie novato. Aí, galera. Concluído. Tutorial de carro, de pilotar carro, até que não é enjoativo, hein, mano. Tem alguns tutoriais e alguns jogos que é, caramba, mano, o cara chega a dormir jogando. Oi, isso aí então, galera. Ó, já liberou a missão aqui, ó. Missão principal, ó. Aqui em cima são só treinos, ó. Aqui já liberou a Rat Catch. Bom, é isso aí então, galera. Vou encerrar a parte 1. Essa parte 1 aqui ficou então como Driving, Bronze, Silver e Gold. Na próxima parte vamos aí pra combate tutorial. E talvez eu faça Psical Training também. Pra ficar bem resumido essa série, né? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos que acompanharam a primeira parte da série de Urban Chels. E até mais.